Vamos aqui de volta. Vamos dar mais um rolezinho. Vai escapar de mim não, mané. Já foi. Menos um. Aí tem mais um. Vamos lá tirar ele do ar. É isso aí. Vamos dar só mais um rolezinho. Esperar spawnar aqui. Logo, logo o vídeo tá no ar. Ah, pegaram o meu bichano. Pegaram já, velho. Meu aí, rapaz. Larga, larga que é. Larga que é meu aí, velho. Então é isso, pessoal. Só foi só um. Só pra tirar onda aqui. Já deu aí, pessoal. Falou.